Σπα. Você virar de costa não. Babiou, Henrique. Bobiou. Why was that? Bora, senta o pau. Rocha! Rocha! Quebra! A rocha! X é maluco, Jorge. No arrego! Essa merda, olha só que roubalheira. Bora, Rigão, bora, Rigão. Vai pro braço, vai pro braço. Não cruza o pé, não, Riga. Cruza o pé, não. Capota. Não go, não go fast. Não don't stop. Don't give chance to escape. Oh, the guy crossed the.
Now, now go here. Agora quebra. Bora. Oh. Rega, sem cisa. Não faz cisora, não. Descruza o pé, Rega. Não cruza o pé, não, Regão. Estica com vontade. Bora, Rega. Fica em cima. Finaliza. Quebra essa porra. Bora. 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 Uhul. Levanta, Rega. Yeah. You don't know. I want to have a very special time.